Jurema, eu vim correndo, cadê o bafo que você ia me contar? Ontem eu ouvi um bafão da minha mãe que minha avó foi queimada na fogueira na Idade Média. E menina, tá vendo esse livro aqui? Eu peguei escondido. Silêncio. Tem receita boa aqui pra gente? Não, menino, tá eu não beleza? posso dar segredo de família. Segredo de família. Nossa, Jurema, quanta coisa! Esses produtos aqui é pra fazer receita? Esse é pra fazer experiência, YouTube. Pelos poderes em mim investido! Jurema! Meu Deus! Eu acho que Tá eu sou uma repreendido. bruxa mesmo! Ai, vai!